pode te sentar. Dá um grande abraço a essa pessoa que está perto de ti. Diga que bom que você está aqui. Parabéns para nós. Dá um abraço. Aproveite já. Faça um elogio. Aleluia. Costumo dizer que Deus te abençoe, não é elogio. Faça um elogio. Eu sou aquela pregadora chata que se você sentar antes de fazer o que está pedindo, vai te levantar de novo. Já abraçou? Já elogiou? Levanta, tem gente que não abraçou e não elogiou. É por isso que muitas vezes você espera que os outros façam algo por você que na verdade você não tem feito em Deus. Levante-se, abrace uma pessoa, duas pessoas e elogie. Eu vim de muito longe, não me perturba não. Eu vim de muito longe, você não me perturba. Me ajuda aqui, abraça uma, abraça duas, faz um elogio. Diga que bom que você está aqui, Deus te abençoe, deseje feliz aniversário, afinal é uma festa do céu. E nem se preocupe com o lugar, porque Deus está mandando um lugar muito maior. Nessa noite, bispo, essas paredes da esquerda caem, essas paredes da direita caem, a parte de cima também, essa parte daqui, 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 em nome de Jesus, que o Senhor possa mesmo ampliar as fronteiras de uma maneira sobrenatural. Não aquilo que vocês estão de olho, mas uma outra coisa que vocês nem têm noção. Aleluia! Tome o seu assento então, em nome de Jesus. Aleluia. Eu tenho uma palavra, eu vim aqui trazer uma palavra da parte de Deus, amém? Glória a Deus. Então mais uma vez estou muito grata ao Senhor por estar aqui nessa noite. Para mim é uma alegria muito grande poder compartilhar aquilo que eu carrego da parte de Deus, de uma maneira simples e pura. Porque o Senhor tem falado muito claro. Ruth, eu não quero um incenso manipulado. Eu quero um incenso puro. Eu quero um incenso puro. Ele não gosta de incensos manipulados. Não gosta de incensos muito misturados. Não gosta de incensos muito estranhos e confusos. Ele gosta de um incenso puro. Então eu com muito temor nessa noite subo nesse altar para poder trazer um incenso puro. Então recebam mais uma vez o abraço do meu amor, pastor Manuel Catala. Meu amor, minha vida, meu amigo. Casei com meu melhor amigo, é tão bom. Que faz 11 anos que estamos casados, a gente sorri. Até quando é para chorar, a gente ri para não chorar. E tem sido muito bom. Ale, daqui a 5 anos vou casar de novo, bodas de cristal. Vou vestir de noiva de novo, se eu quiser. Aleluia. Sou mãe da Silvina, do Daniel e do Mahat. Já passou no vídeo, mas vou falar de novo. Afinal, eu era estéril e eu prometi para Deus que eu ia testemunhar todas as vezes que tivesse oportunidade. Então, se você tem orado para que o Senhor possa te dar vida, gerar vida em você, creia mesmo, porque Ele ainda faz. Eu sou prova disso. Aleluia. Mais uma vez, bispo e bispo. Eu nem sei se chamo de bispo e bispo, eu chamo de pai e mãe. Porque eles não estão me autorizando a me deixar, não estão a me cuidar como pastora, estão a me cuidar como filha, né? E alguém já perguntou se é a ressaca das duas filhas que já foram embora de casa, mas sobrou a Raquel. Mas aí fazemos o quê? Nós aproveitamos todo esse cuidado do céu que o Senhor está a dar. Aleluia. Vamos à palavra. Deus abençoe toda a liderança da casa, você que veio de casa, todos os pastores. Estou muito feliz. Abra comigo Gênesis capítulo 12. Gênesis capítulo 12. Por favor, alguém do louvor, me traga a letra desse último louvor. Eu preciso de da primeira estrofe desse último louvor que foi cantado aqui. O último louvor. Gênesis capítulo 12, leia comigo a partir do versículo 1.
Gênesis capítulo 12, a partir do versículo 1, diz assim a palavra do Senhor. Ora, disse o Senhor a Abraão: sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, e vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação, e te abençoarei, e te engrandecerei o nome. Sê tu uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Versículo 4. Partiu, pois, Abraão, como lhe ordenara o Senhor, e Ló foi com ele. Tinha Abraão 75 anos quando saiu de Harã. Levou Abraão consigo a Sarai, sua mulher, e a Ló, filho de seu irmão, e todos os bens que haviam adquirido e as pessoas que lhes acresceram em Harã. Partiram para a terra de Canaã e lá chegaram. Atravessou Abraão a terra até Siquém, até o carvalho de Moré. Nesse tempo, os cananeus habitavam essa terra. Versículo 7. Apareceu o Senhor a Abraão e lhe disse: darei a tua descendência esta terra. Ali edificou Abraão um altar ao Senhor que lhe aparecera. Senhor, muito obrigada por essa palavra. Por favor, continue a falar conosco. Mais do que qualquer coisa, o que precisamos e necessitamos mesmo é a tua voz direcionadora, a tua voz protetora, a tua voz libertadora, a tua voz orientadora, a tua voz transformadora. Por favor, Senhor, fale conosco mais uma vez. Desconstrua tudo que nós temos como preconceito a respeito dessa palavra. E como genuinamente, Senhor, traga à memória aquilo que já está escondido em ti, que nós ainda não sabemos. Que uma revelação, Pai, fresca possa nos conduzir através de cada frase colocada aqui. Que tudo, Senhor, faça sentido para que aquilo que o Senhor nos prometeu se cumpra na íntegra. Nós te agradecemos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Queridos, Deus é muito movida por uma palavra. Uma palavra tem me movido. E enquanto eu preparava essa ministração, eu comecei a questionar o Senhor, e eu amo fazer isso. E eu comecei a perguntar para Deus, porque me vi diante de um impasse. Eu não sabia exatamente se é a palavra que está dentro da promessa, ou se é a promessa que está dentro da palavra. Existem coisas que, claro, não preciso saber, porque elas não fazem tanta diferença. Mas como eu gosto de aprender, e porque antes de eu entregar uma palavra, eu preciso aprendê-la, e ela tem que falar primeiro comigo, eu comecei a questionar o Senhor. Se a promessa é que está dentro da palavra, ou se a palavra é que está dentro da promessa. Muito bem, eu concluí que a promessa está dentro da palavra. Porque a palavra, ela é presente. Quando Deus me dá uma palavra, eu estou a recebê-la agora. Ela é atual, ela é atualizada. E ela vai de encontro a uma necessidade. Tanto mais que nós costumamos a dizer que o nosso espírito se alimenta da palavra. Então, se alimenta é porque palavra é comida. E se palavra é comida, é porque eu consumo agora. Já a promessa, ela aponta para um amanhã. A promessa aponta para um futuro. Aponta para uma possibilidade vindoura. A promessa me dá a oportunidade de entender quais serão os próximos passos. Agora, uma coisa muito especial que eu percebi é que a palavra e a promessa, elas caminham juntas, estão interligadas. E todas as vezes que nós recebemos uma palavra, procura bem, é como uma boneca russa, lá dentro tem uma promessa. Toda
vez que Deus dá uma palavra, lá dentro tem uma promessa. Deus disse para Abraão: presta muita atenção, sai daí onde estás, da tua parentela, da casa do teu pai, e vai para a terra que eu vou te mostrar. Deus não dá um endereço, Ele simplesmente dá uma palavra para agora, uma palavra para hoje, uma palavra para esse momento. Deus está a dizer: Abraão, você precisa se mover. É perigoso quando você recebe uma palavra para hoje e você age como se você não tivesse recebido-a. É perigoso quando o Senhor te dá uma palavra para agora e você não consome essa palavra. Nessa noite eu estou a falar sobre promessas vencidas. Nessa noite eu estou a falar sobre promessas caducadas. Porque Deus não tem promessas vencidas. Deus não tem promessas caducadas. Mas existem muitos de nós que vivem como se a promessa de Deus estivesse vencida. Como se a promessa de Deus estivesse caducada. Como se Deus talvez tivesse se arrependido. Como se Ele fizesse coisas pela metade. Então há uma coisa muito especial. Toda vez que Deus te dá uma palavra, você precisa consumi-la, devorá-la. Toda vez que você recebe uma palavra, ela tem que te constranger. Você tem que deixar ela tomar você, e você tem que tomá-la. E toda vez que você receber uma palavra, dentro da palavra tem o quê? Uma promessa. Abre bem. E agora nós dizemos: cava mesmo, cava só, tem promessa. E todos nós temos uma palavra. A questão é que nem todos nós estamos a viver a promessa que veio com a palavra. E Deus não dá para nenhum de nós apenas a palavra. Para todos, Ele dá a palavra e a promessa. Por que que tem muitas pessoas que recebem uma palavra no final de semana, no aniversário, mas quando termina a festa, quando termina o evento, é como se elas não tivessem recebido nada? Por quê? Porque elas receberam a palavra, mas não fizeram exatamente o que deveriam. Deixar aquela palavra lhes devorar, cavar onde está a promessa e deixar que aquela promessa comece a causar o efeito necessário. Abraão tinha uma palavra. Dentro da palavra que Deus libera sobre Abraão, tem uma promessa. Deus diz assim: olha, vou fazer de você uma grande nação. Eu vou te abençoar e te engrandecerei o nome. Só que você seja uma bênção. Deus coloca condições. Entre palavra e promessa, no meio tem condições. Entre a palavra e a promessa, existe uma condição. Existem algumas condições. Existem uns sis. Se fizeres, se acontecer, se praticares, se fores. Outra coisa interessante: Deus não estabelece o tempo. Isso você já sabe. Deus não estabelece o tempo. E isso é chato, porque como seres humanos, nós gostamos de saber datas. Nós gostamos de saber: vai fazer Deus? Quando? Inclusive, somos uma geração das redes sociais. Eu já dou o quê? Um spoiler do quê? Do cumprimento da promessa de Deus. Quando acontecer, eu não direi nada, mas haverá sinais. É por isso que Ele não pode. Ele dá um prazo, mas Ele não diz quando. Ele fala de um tempo, mas Ele não diz quando. Eu vou te abençoar, eu vou fazer, mas você seja uma bênção. Sabe qual é a coisa mais dolorida na vida cristã? É saber que você tem uma palavra que vem com uma promessa e não está a viver nada da palavra que você recebeu e da promessa que você recebeu. O problema não é ter a promessa. O problema é não saber quando a promessa vai se cumprir. E entre, você lembra? A palavra e a promessa existem algumas condições. E uma delas é o teste de caráter. Porque Deus não vai realizar promessa na vida de quem não entendeu a palavra.
E a forma como você vai viver, a condição entre a palavra e a promessa, que vai determinar se você recebe mais rápido ou se demora mais o que Deus te prometeu. Por que é que tem muitas pessoas que estão ultimamente, principalmente, muito frágeis na fé? Eu vou te dizer por quê. Porque receberam uma palavra, mas porque entre a palavra e a promessa não conseguiram ter o posicionamento correto, deram alguns passos para trás. E quanto mais passos para trás você dá, mais retarda o cumprimento da promessa de Deus na tua vida. Mas você atrasa o que Deus falou que iria fazer. O que que acontece? Nós recebemos uma palavra, assim como Abraão. Ok. Você está a cavar a promessa ali. Isso é maravilhoso porque na promessa tem uma revelação. E a promessa puxa você para permanecer na palavra. Eu vou repetir isso. A palavra te mantém aqui, mas a promessa continua a te puxar para que você vá além. Não basta dizer eu recebi uma palavra. Você precisa se posicionar de uma maneira que a promessa que está dentro da palavra possa te puxar para o próximo nível. Você tem que evoluir. Você tem que crescer. Você tem que progredir. Algumas coisas precisam de mudar. Deus é um Deus de movimento. O que Ele fez ontem foi muito bom. O que Ele fez ontem foi muito bom. O que Ele está fazendo hoje é maravilhoso. Mas o que Ele fará amanhã é extraordinário. Ok. Pastora, recebi então uma palavra. Muito bem, lembra? Deus não tem promessas vencidas. Eu recebi uma palavra, perfeito. Então, depois de receber uma palavra, o que é que eu vou fazer? Receber uma palavra não é a questão. É maravilhoso receber a palavra. O que acontece é que é o depois do recebimento da palavra que vai fazer a diferença. No dia seguinte, depois que você recebeu a palavra, o que é que você fez com ela? Na semana seguinte, depois de receber a palavra que trouxe junto com ela a promessa, o que é que você fez com ela? Quantas experiências com Deus nós já recebemos? Nós já vivemos? Quantas epifanias nós já tivemos? Quantas revelações? Quantos toques? Se pararmos aqui para perguntar, não tem uma pessoa nessa sala que nunca ouviu falar de Jesus. Pode ter gente teimosa, mas gente que nunca ouviu falar de Jesus, não tem. Todo mundo já ouviu falar de Jesus. Todo mundo já teve em algum momento alguma coisa sobrenatural que aconteceu com você. A questão é, o que que você fez com aquilo que aconteceu com você? Depois que você recebe uma palavra, pastora, então o que que eu tenho que fazer? Primeiro, você medita na promessa que está dentro da palavra. Recebeste uma palavra, dentro dela uma promessa. Medite nela. O que é meditar nela? É pensar toda hora. Para fazer o quê? Para não esquecer. Porque é porque nós esquecemos a palavra que Deus fez, que Deus declarou, que nós não vivemos as promessas dentro da palavra. Nos esquecemos muito rápido. A memória do cão é muito melhor do que a nossa. Não pode falar cão aqui no Brasil, né? Por causa dos cachorrinhos, né? Tem que falar de Satanás mesmo. Vou ser literal. A memória do diabo não pode ser mais fresca do que a nossa. Ele se lembra muito mais rápido das coisas do que nós. Ele se lembra de cada ponto mais do que nós. Nós nos esquecemos muito rápido. Quando você recebe uma palavra, lembre-se, dentro dela tem uma promessa. Então o que é que você vai fazer? Você vai meditar na promessa que está dentro da palavra. Isso vai te sustentar e isso vai te manter em pé. Não adianta, queridos, termos certificados de boas faculdades. Temos um currículo impecável. Temos nosso currículo nas nossas redes sociais, os registros de quantos países nós já conhecemos, com quantas pessoas famosas já estivemos, quanta comida diferente já provamos, quanta roupa chique nós usamos. E daí? E daí? A diferença é se você compreendeu a palavra que você recebeu e você está a meditar na promessa que veio dentro da palavra. Pessoas que meditam nas promessas, eles são atalaias, são vigilantes,
Existe um monte de gente que não tem uma palavra e não tem uma promessa. Então está aí preparada para roubar de você a promessa que você tem, que veio dentro da palavra que você recebeu. Proteja a tua promessa. Proteja a tua promessa. Defenda a tua promessa. Meditar nessa promessa. Eu imagino Abraão recebendo convites. Vem, vamos no evento. Não é muito de Deus, mas é bom, vai ser maravilhoso. Então, né, Abraão, lembra? Apóstolo Paulo falou, todas as coisas eu posso, mas nem todas me convêm. Você vai estar lá, mas não significa que você vai se contaminar. Tudo, né, a gente pode pegar coisa boa. Vai que, né, você também já é mais velho, né? Não tem problema, vamos, Abraão. Eu imagino que vieram propostas assim. E eu imagino o Abraão dizendo, desculpa, mas por causa da palavra que eu recebi e da promessa que está para se cumprir, eu não posso me mover nem para a direita, nem para a esquerda. Porque ele disse para esperar tudo. Ainda que ele não tenha dito tempo, ele não se esqueceu de mim. Eu imagino Abraão recebendo propostas. Bebe só um pouco de vinho, não tem problema. Até o apóstolo Paulo falou que Timóteo poderia beber um pouco, não faz mal. Prova só um baseado, qual o problema? Ah, todo mundo já teve essas experiências. Ah, faz somente um pouquinho. Trai mais um pouco a Sara. Ela não está vendo, ela também nem engravida, coitada. Eu imagino Abraão dizendo, não é sobre o que está a acontecer hoje, é sobre o que vai acontecer amanhã. Amanhã. Medita na palavra. Medita na promessa. Ore pela promessa. Jejue. Namore a promessa. Ria sozinho. Comece a se imaginar no tempo do cumprimento da promessa. Olha quando acontecer. Olha quando. Construa isso dentro de você. Reconstrua. Deixem te pegar dizendo assim. Você está falando sozinho? Está louco? Nunca te pegaram assim? Você é muito louco se nunca te pegaram assim. Louco não é a pessoa que lhe pegam assim. Louco é a pessoa que nunca lhe pegaram assim. Porque de vez em quando a gente que é crente mesmo tem que falar um pouco sozinho. Tem que rir um pouco. Tem que imaginar. Ai, quando eu pegar o microfone para testemunhar, meu Deus do céu. Eu nem sei. Quando eu falar para o bispo para pedir uma oportunidade para mostrar como foi. Jesus amado. Quando essas lágrimas secarem, Jesus, vai ser maravilhoso. E enquanto isso, eu nem recuo. Eu vou continuar a glorificar o nome do meu Senhor. Enquanto isso, eu luto com dignidade. Enquanto isso, eu não minto, eu não traio, eu não roubo, eu não corrompo. Enquanto isso, eu permaneço intacto. Porque existe uma blindagem espiritual por causa da palavra. Sabe por que que a promessa está dentro da palavra? Promessa já está lá. A palavra vai te lembrar de que Deus está da forma e você se conduz na direção da promessa. Sabe por que que é importante a palavra estar a embasar e a sustentar e a alicerçar a promessa? Porque vai vir gente que vai dizer, desista dessa promessa. Desista disso, não tem nada a ver. Eu acho que você está a viajar na maionese. Eu acho que você está atrapalhado. Eu acho que você está perdido. Eu acho que você está no mundo da Alice. Eu acho que você deveria vir para a terra. Mas sabe o que é que vai acontecer? Eu tenho uma palavra. Pedro estava meio aflito quando chegou Jesus, se joga para o outro lado. Ele olhou e disse, não. Mas de repente ele colocou todo o currículo dele de pescador, mas disse, sobre a tua. E sabe uma coisa extraordinária? A tua palavra pode não valer muito, mas a palavra dele é inquestionável. A palavra dele é inquestionável. Deus é um pai confiável. Deus é um general digno da guerra. Deus vale apenas a luta. A luta. Dance com a promessa. Deixa a promessa dançar com você. Enquanto isso, seja protegido pela palavra. Enquanto você está ali a dançar com a promessa, o que que acontece? A palavra protege você e a promessa. Está fazendo o quê? Ah, dando uns passos com a promessa. Você foi para onde? Fui só olhar para ver como está o processo da promessa.
vai no culto de novo. Não, culto não, eu só estou indo ver o andamento da promessa. Você vai ser fiel no dízimo? Não tem a ver com dinheiro. Eu só estou trabalhando e me preparando para ver como vai ser essa coisa do cumprimento da promessa. Não, a coisa é outra, a conversa é outra. Não, você vai fazer de novo? Eu vou, vai adorar mais? Vou, vai ser fiel? Vou, vai ser leal? Vou, vai ser santo? Vou. Por quê? Porque existe algo muito maior do que eu em andamento. Medite na promessa. Guarde, congele aquele momento do dia que você recebeu a palavra, que trouxe junto com ela a promessa. Sabe por que tem muita gente olhando para Deus como um garçom ou como sei lá qualquer outra coisa? Porque tem só a promessa, não recebeu a palavra. Gente que só quer a promessa e não quer a palavra, não vai receber nada. Porque a promessa está dentro da palavra. Se você só quer a promessa, esquece. Tem muita coisa que você tem orado que Deus não vai te dar. Tudo que Deus prometeu está na palavra. Se não está na palavra, não tem a ver com promessa divina. É coisa da tua cabeça, é coisa do mundo, é história. História não, é história. Porque toda promessa está dentro da palavra. Medite na tua promessa. Principalmente quando a dor chegar, quando a pressão chegar, quando as dificuldades chegarem. Lembre-se da promessa todos os dias. Congele aquele momento que você recebeu, que você chorou, seja por sonho, por revelação, seja pela palavra, seja por uma pregação, seja no momento de jejum, seja, não importa, presta atenção e não importa quanto tempo passa. Medite na palavra, dance com a promessa. Segundo, enquanto a promessa não se cumpre, eu vejo Abraão partindo como lhe ordenara o Senhor. E Ló foi com ele. Tinha Abraão 75 anos quando saiu de Arã. Ele já era adulto. Ele estava aí com algumas cargas, com algumas pessoas, com alguns desafios. E no meio do caminho, o seu caráter é testado. Algumas coisas começam a acontecer. Mas se tem algo que eu aprendo com Abraão durante o andamento de tudo que Deus disse que faria na vida dele, é que ele se prepara para o cumprimento da promessa. Então, primeiro, você medita na promessa. Segundo, você se prepara para o cumprimento da promessa. E quando nós falamos de preparar-se, sempre, preparação em Deus sempre estará conectado com obediência. Preparação em Deus sempre estará conectado com constância. Em 1 Coríntios, no capítulo 15, versículo 58, apóstolo Paulo coloca a constância como uma disciplina espiritual, como uma armadura, como uma estratégia. Ele diz assim, 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 58, Paulo diz: portanto, meus amados irmãos, sede firmes, inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é em vão. Firmes, inabaláveis, gerados pela constância. A constância é essa disciplina espiritual que gera força. Para ser filho de Deus, você tem que ter força. E a força vem da constância. A constância vai te dar autoridade. Não julgue
o caráter de Deus pelas circunstâncias que acontecem na tua família. Não julgue o caráter de Deus pelas circunstâncias econômicas da tua nação. Não julgue o caráter de Deus até mesmo pela maneira como os teus líderes se movem. Não julgue o caráter de Deus pelo teu pai que te abandonou ou pela tua mãe que te mentiu. Não julgue o caráter de Deus a partir da grosseria do teu chefe ou da mal educação da tua patroa. Não julgue o caráter de Deus pela inconstância das pessoas que estão ao teu redor. Ele é Deus. Ele é passível de confiança. Ele é Deus. É um Deus de palavra. É um Deus de autoridade. Ele é Deus. É um Deus fiel. Ele não pode negar-se a si mesmo. O mais interessado em que a promessa que ele fez a você se cumpra, ele mesmo. Então o que ele precisa fazer? Ele vai cumprir por causa dele mesmo. O que sobra para nós é a sua graça, a sua misericórdia, o seu amor e a sua provisão. Seja constante. Seja constante. Não seja o tipo de membro. Está muito feliz com o pastor. Dá a oferta, o dízimo e até ações de graças. Aleluia, glória a Deus, amém. Está chateado porque o pastor te fez uma repreensão, o bispo te fez uma repreensão, a bispa te fez uma repreensão. Ai, não sei, vou só ofertar. E o dízimo, não sei. Tem outras questões para resolver. Como diz o meu marido, você está com algum problema na cabeça? O dízimo não é por causa do pastor, a oferta não é por causa do pastor, o dinheiro não é por causa do pastor. É por causa do andamento de uma promessa na tua própria vida. Você não prejudica ninguém mais além de você mesmo. Espírito Santo, madrugada, você sentindo a colcha sendo tirada de você, ele sussurrando no teu ouvido para passar um tempo com ele. Você, nossa, meu Deus, parece que alguma coisa me puxou a colcha. Não é alguma coisa. Você não é importante demais para ele te levar para o secreto, te chamar para o secreto. Você é amado demais para ele te chamar para o secreto. Mas não se engane. Ser amado não basta. Você tem que estar atento e disponível para levantar e ir para o secreto. Porque mesmo que Deus não tenha filhos preferidos, ele tem os mais disponíveis do que os preferidos que não querem levantar na hora que ele te chama para o secreto. A questão é, a promessa está a chegar. Se agarra na palavra, vá em direção a ela. Enquanto isso, faça tudo o que ele te ordenar. Não é algumas coisas, é tudo que ele te ordena. Não deixe a tua incredulidade opinar. Ela não tem maturidade suficiente para entender a dimensão da promessa. Não deixe a tua razão opinar. Ela não tem estrutura emocional suficiente para administrar a magnitude da promessa. Não deixe o seu medo opinar. Ele é fraco demais para entender e ver além do horizonte. Não deixe o seu trauma opinar. Ele não tem experiência suficiente para entender que quando Deus dá uma palavra e a promessa vai se cumprir. Não deixe que os ruídos de quem não viu a sua promessa se cumprir opinar. Porque não é gente que deve se assentar para te aconselhar. Na verdade, você vai agradecer o conselho e você vai dizer obrigado. Mas o Espírito Santo já falou como exatamente vai acontecer. Mas obrigado. Porque não basta ser crente, você tem que ser um crente educado e com classe. Então você tem que saber a hora certa de dizer não, mas cala a boca em nome de Jesus. Só que você não vai usar essas palavras. Você vai dizer não, obrigado. Eu estou orando. Toda vez que o cristão está dizendo é, estamos orando para ver o que Deus vai falar, ele está com toda a classe te dizendo cala a boca, não se mete. Deixe o Espírito Santo trabalhar.
Dá para ser mal educado em Deus. Dá para ser um bocado mal educado em Deus. Jesus é tão clássico que ele chega, vai andando e olha e fala: nossa, eu vou só derrubar aquelas mesinhas rapidinho e dizer que a casa do meu pai será conhecida como casa de oração. E esse bando de retardado está transformando isso aqui no bando de convívio. Jesus, mesmo derrubando as mesas, ele é lindo, é majestoso, ele é cheio de classe. E todo mundo olha, eu imagino Pedro dizendo: Felipe, o mestre está bravo hoje, né? Aprenda a ser grosso na medida certa, com gente que é necessário de vez em quando receber uma grosseria santa. Está tudo muito misturado. A gente precisa aprender a ser um bocado grosso de vez em quando. Há uma grosseria santa? É, tem, pode ser, porque tem gente que precisa de um crente um bocado grosso, grosso, santamente grosso, porque insiste em aconselhar e dar conselho que não foi pedido. E quando você recebe, sempre haverá uma ingestão fazendo mal. Porque começa a acontecer o quê? Conselho dado no mau momento interfere no processo do cumprimento da promessa. Tem muita gente que não vê uma promessa se cumprir porque recebeu o conselho que não deveria. Escute! Se Deus está te dar um bisturi, não receba uma almofada. Se Deus está a passar um bisturi, não peça uma almofada. Deixe o bisturi de Deus terminar o seu trabalho. Porque quando chegar a almofada, você vai dizer: aquele que sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo. Eu acho que você não entendeu o que é júbilo. Júbilo não é alegria. Júbilo é alegria multiplicada em 3. Júbilo é alegria multiplicada em 7. Júbilo é a certeza e a convicção de que Deus não perdeu e que outra vez a batalha foi ganha. E eu peço autorização para usar um provérbio chinês. Há um provérbio chinês que diz: quando você cair 7 vezes, levanta 8. Aí é um provérbio de Ruth Catala: quando você cair 7 vezes, levanta 14. Sempre fica muito melhor, porque o 7 é o número da perfeição. Então 7 mais 7 é 14. Caiu 7 vezes, levanta 14. Quando você levantar 14, então isso é júbilo. Levantar 14 vezes é júbilo. Estou a fazer o quê? A espera a promessa se cumprir. Enquanto isso, faço o quê? Se prepara para a promessa. Está se preparar para a promessa? Não seja um cristão carrancudo e chato. Não fala comigo desse jeito. Você não sabe que eu estou esperando a promessa? Pelo amor de Deus, você não entende nada. Está assim por quê? Porque estamos esperando a promessa, né? Empurrando com a barriga. Tem gente que enquanto espera a promessa fica feia, fica tão ansioso que come tudo que vem, fica gorda. Também não pode falar isso? Pode falar. Porque o que está acontecendo nesse processo de esperar a promessa se cumprir, você também tem que ser realista e chamar os bois pelos nomes. Fica tão ansioso que come. Está comendo tanto porque, então, né? Eu estou um pouco ansioso por causa da promessa. Vai dormir. A comida só vai te deixar o quê? Não tem problema, só que vai ser o quê? O gordo que viu a promessa se cumprindo. Mas você pode ser uma pessoa saudável que está se preparando indo em direção à promessa. Cuida da tua saúde, espera. Não andeis ansiosos por coisa alguma. Mulheres, é um culto de mulheres, certo? Sabe aquele prazer que te dá quando você está fazendo fofoca? É bom ou não é bom?
libera. A ciência deveria dizer que a fofoca libera adrenalina, ocitocina, dopamina, serotonina. É por isso que as mulheres gostam da fofoca, porque os hormônios da felicidade ficam em ação. Ai, conta rápido, ai, vou só te contar, porque você é minha amiga, pelo amor de Deus. Mas não conta, se te perguntar, não fui eu que eu falei. Eu nunca falei isso pra você. Fofoqueira, você é uma fofoqueira. Falou sim. Se não é pra falar, cala a boca. Tem gente que enquanto vê a pessoa que está em direção à promessa sofrendo, você viu? Você viu? O que? Me conta. Tem gente que pega Uber para ir na casa alheia, saber os detalhes da conversa. O dinheiro que você não tem, que deveria usar para pagar as dívidas enormes que você tem, pega Uber para gastar a sua vida e as horas que você nunca mais vai recuperar, para ouvir coisas que você nunca deveria. Escute, tudo que nós fazemos em Deus é um ato profético. No caminho do cumprimento da promessa, você lembra? Entre a palavra e a promessa existem algumas condições. A vida que você gasta ouvindo fofoca retarda a promessa de Deus na tua vida. Retarda o cumprimento. E aqueles minutos que você gasta ouvindo o que você não deveria, você nunca mais vai recuperar. Não. É importante que possamos entender. Por quê? Não existe promessa vencida. Ok. Então o que acontece? Tem promessa estragada? Não. Qual é o problema? O problema é que no meio da palavra e da promessa, como nós dizemos em Angola, damos bandeira. Aqui no Brasil é, cometemos algumas gafes. A gafe que você cometeu, a conta vai chegar. E para nós gafe é pecado. Ok? Pecado. Porque hoje nós confundimos erro com pecado. Não. Pecado é pecado. Pecado não é erro. E pecado tem que ser confessado, deixado, tratado, resolvido, abandonado. Você quer ver o cumprimento da promessa acontecer? Seja santo. Obedeça. Marido, você quer ver o cumprimento da promessa acontecer? Pare de trair a tua esposa à frente do computador quando ela vai dormir. Pare de ter prazer em ver mulheres nuas nos grupos masculinos que você participa. E aliás, homem que homem não sente prazer nenhum de ver uma mulher nua que não seja sua esposa. Quer ver a promessa se cumprir? Deixa de dar um jeitinho nas coisas e manipulá-las a teu favor. Quer ver a promessa se cumprir? Pare de ser vítima. Existem muitas pessoas que nos ferem? Existem. Mas você também fere alguns. Quantos você também feriu? Quantos você também machucou? Existem pessoas que dizem coisas grossas a nosso respeito? Sim. Mas quantas nós, mesmo que não dissemos, nós pensamos? A promessa vai se cumprir desde que os pingos sejam colocados nos is. Tem muitos pingos sem is. Você, filho, quer que a promessa de Deus se cumpra na vida dos teus pais? Seja um filho santo. Seja um filho verdadeiro. Comece a cooperar no bom andamento da casa, na tua família. Seja útil. Pare de esperar que os teus pais façam tudo para você. Os teus pais não te devem nada. E mesmo que eles sejam seus pais, existe algo extraordinário. Eles te servem por causa de Cristo. Então, por causa de Cristo, seja um filho à altura daquilo que os teus pais estão a fazer na sua vida. A promessa vai se cumprir. E queridos, se cada um de nós fizer a sua parte, quando chegarmos naquela porta, o fogo, ele será tão intenso. Jovem, quer para a promessa se cumprir? Pare de ter vida sexual ativa com a sua namorada. Você pensa que é normal? Você é cristão? Você tem um cargo na igreja ou não? Você é filho de Deus? Você testemunha por aí que você é da casa do oleiro? Mas toda vez você vai na casa dos teus sogros e você dorme com a tua namorada no quarto dela. Ficam horas e horas se esfregando, com as portas fechadas, o final de semana inteiro.
Ah, não, tá tudo bem, a gente tá se cuidando. Ela toma pílula e às vezes a gente usa camisinha. Você acha que tá ótimo? E você lidera na rede de jovens. Você é incrível. Posta as frases mais gospels da atualidade. Não está tudo bem. Me perdoe dizer isso. Pare. Você tem que acordar para a vida. Essa festa é sobre o nosso processo indo para o céu. A masturbação vai te destruir. Vai começar a destruir coisas dentro da tua mente. E você vai começar a perder noção da realidade. E mesmo quando você casar, se você não está casado e não faz isso dentro do teu casamento, sabe o que vai acontecer? Quando você casar, mesmo tendo um marido, e moças também fazem isso, mesmo tendo uma esposa, sabe o que vai acontecer? Você ainda terá prazer de se satisfazer sozinho, de uma maneira egoísta. E todas as vezes que você levantar a tua mão para fazer isso, o Espírito Santo está dando alguns passos para trás e está dizendo: aqui você assume, eu me retiro, porque eu não posso cooperar com você. Mas pastora, toda vez que tem um apelo, eu vou lá à frente e eu oro e eu choro. É remorso. É culpa. Não é libertação e transformação. Para de mentir para você mesmo. Acorda. Você pode enganar a gente, mas você não pode enganar aquele que te fez uma promessa. Então não reclame se a promessa demorar, porque você tem responsabilidade nessa demora. Se prepare para a promessa. Fica liso para que ele possa encher você até transbordar. Acredite, o que ele falou, mas vai se cumprir. A tua responsabilidade é cuidar dos sis. Coloque os pingos nos is na tua vida. Perdoe quem te machucou. Perdoe sem olhar para trás. Deixe, fique liso. Fique lisa. Para que o Senhor possa olhar e possa dizer: eu vou entrar nesse coração. Eu vou entrar. Não ouse colocar a tua mão na oferta quando você tem coisas para resolver com alguém da tua família. Não ouse levantar sua mão para adorar a Deus quando você levantou a mão para machucar alguém. Abrir a tua boca para adorar quando você abriu essa mesma boca para machucar alguém. Não ouse. Quando o pregador perguntar: quem quer ser usado por Deus? Quem quer ser cheio do Espírito e causar avivamento? Não ouse levantar a mão. A mesma mão que se levantou para julgar o teu irmão da direita ou da esquerda. É muito bom pularmos e celebrarmos dessa festa, mas essa festa é sobre ir para o céu. Essa festa é sobre uma promessa maior do que todas as promessas que nós temos em Cristo Jesus. A promessa de Deus para a humanidade se cumpre, uma redenção. E ela continua a girar todos os dias. Tem disponível a misericórdia dele para aquele que diz: Deus, me deixa liso, me limpa, me transforma, me cura, me melhora, me levanta, me deixa tão pronto e tão preparado para que quando o cumprimento da promessa chegar, todo mundo saberá que foi Deus. Foi a mão de Deus. Ninguém levará o crédito. Eu quero caminhar para o final dessa ministração. Disciplina. Enquanto estás à espera do cumprimento da promessa, tenha disciplina. Cumpra os votos que você fez com o Senhor. Final do ano a gente promete muito para Deus: esse ano vou fazer muitas coisas. Vou ler 50 livros. Vou emagrecer. Vou viajar. Vou fazer missões. Vou ajudar. Vou servir naquele departamento. Vou perguntar para o pastor se ele quer ajuda. A pastora, então vou falar com a bispa. Eu vou dar para ela aquela ajuda. Eu vou ser santa. Vou ser santo. Beleza. Vamos dar aqui a lista. Deixa eu ver. Quantos itens aí? Estamos no mês de quê? Março. Janeiro, fevereiro e março. Já foram 3 meses. Quantas coisas aí que você prometeu para Deus e para você já se cumpriram? Entre a palavra e o cumprimento da promessa, tem algumas coisas ali. Vamos, dê andamento. Essa tua lista faz parte. Dá andamento, vamos. Dá andamento, dá andamento. Tenha disciplina. O que que você prometeu para Deus? Cumpra o teu voto, o voto que você fez ao Senhor. Disse que ia orar mais, ore mais. E não espere estar bem para orar. Não espere estar animado para orar. Ore, ore. Está animado, ore. Não está animado, ore.
Está com vontade, ore. Não estou com vontade, ore. Vai fazer mais missões. Vai pregar Jesus no ônibus. Vai encher uma ala. Vai convidar alguém por culto toda vez que você entrar aqui. Vai convidar uma ala inteira. Vai orar e profetizar em cada reunião familiar. Em cada churrasco. Cumpra os teus votos com o Senhor. Lembra, quanto mais você cumpre os teus votos, a palavra te puxa para a promessa. Quanto mais você cumpre os teus votos, a palavra te puxa para a promessa. Quanto mais você cumpre os teus votos, a palavra te puxa. E quando você obedece muito, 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 ela já nem te puxa mais, ela te arrasta. Ela te arrasta. Isso se chama aceleração divina. Aceleração divina. Tem gente aqui que recebeu uma palavra, porque está cumprindo os sis aqui, colocando cada pingo no seu i. Acha que a promessa vai durar 10 anos, mas eu ouso dizer, a promessa vai acontecer quanto mais rápido você imagina, porque tudo que você faz em Deus te arrasta para o cumprimento da promessa. Aleluia! Vai se cumprir. Vai se cumprir. Vai acontecer. Vai se cumprir. Abre aqui para mim. Muito obrigada, meu querido. Vai se cumprir. E eu fiquei muito feliz com esse louvor que o grupo de louvor cantou. Extraordinário. E a estrofe já começa dizendo: como eu me esqueci do que fizeste por mim. Como eu perdi a fé no impossível. Como eu pude pensar que tu não podes operar. Por que insistir em não ver os teus milagres? Tu és poderoso. Por que insistir em não ver os teus milagres? Guarda uma coisa que eu vou te falar. Entre a palavra e o cumprimento integral da promessa, aqui tem uns pequenos milagres. Tem uns mimos aqui. Aqui tem uns mimos do céu, mas é só o vislumbre da promessa. Ainda não é o cumprimento da promessa. Aqui tem algumas coisinhas que vão chegando. Aquela cura ainda não é o cumprimento total da promessa. Isso aqui é o quê? O vislumbre do cumprimento da promessa. Ei, moça, o príncipe, Deus ainda tem príncipes encantados. O príncipe encantado que chegou ainda não é o cumprimento total da promessa. É o vislumbre. Ei, mulher estéril, Deus ainda pode te dar uma vida nesse ventre e gerá-la agora mesmo. Ainda não é o cumprimento total da promessa, é o vislumbre. Ei, bispo, o salão maior ainda não é o cumprimento total da promessa, ainda é o vislumbre do que ele pode fazer. Agora você para e me pergunta, mas como assim? Ai, pastor, esse ano Deus me abençoou. A minha empresa, no trabalho fui promovido. Coisas maravilhosas, a minha família está uma bênção. Estamos no verde ou no azul, sei lá o que é melhor entre o verde e o azul. Ainda não é o cumprimento total da promessa. Ainda é vislumbre. Meu querido, escuta. Minha querida, ouve. Quê? Cumprimento da promessa? Você não viu nada. Você ainda não viu nada. Essa canção continua dizendo: tu és poderoso. Não, uma vez não. Duas vezes poderoso. Três vezes poderoso. Quatro vezes poderoso. Muito poderoso, quer dizer, poderoso mesmo. Poderoso, quer dizer, muito, muito. Teu, assim, ainda não vimos nada. Você pensa que você foi abençoado com um culto onde você chorou a beça? Tem gente que está vendo Jesus. Vocês viram aquela criança que disse, a mãe dela perguntou: você está fazendo o que, filho?
estou brincando com Jesus. E com toda a autoridade olhou para a mãe e disse: para de fazer coisa inútil e vem brincar com Deus. Preocupar com o que aconteceu e deixar de acontecer. Comece a brincar com Deus. A mãe dele perguntou: o que é que ele está dizendo? Ela disse: tem que fazer assim, ó, para ouvir. O que é que ele está falando? Ele só quer que a gente brinque de pega-pega, nós três. Qual foi a última vez que você brincou de pega-pega com Deus? Qual foi a última vez que você... E ele já acorda dizendo: bom dia, Deus! Bom dia, Deus! É muito bom estar no manto, estar na unção, mas de vez em quando a coisa mais espiritual a fazer é só olhar para você e dizer: bom dia, Deus! Espírito Santo, seu maravilhoso, vem comigo, vou te mostrar um negócio. A minha agenda está aqui. O que é que você aprova aqui que vamos deixar? O que é que você não aprova que vamos riscar? Mas até isso ainda não é o cumprimento da promessa. Ainda é um vislumbre. Apóstolo Paulo disse: nós ainda o vemos como no espelho, o vemos em parte, mas um dia nós o veremos face. Eu quero desafiar nessa noite gente que se contentou com um vislumbre do cumprimento da promessa. Eu quero desafiar nessa noite gente, ah, meu Deus, que se contentou com um bocado, ainda não é o todo. Não ore por uma vitória, ore pelo cumprimento da promessa. Às vezes aquilo que você chama de vitória é só um vislumbre, não é o cumprimento da promessa. Você meditou na promessa, se preparou para a promessa. Depois do segundo estágio, você vai provando os vislumbres. Eu amo tanto meu marido, amo tanto meu marido, eu amo tanto a minha família, tanto mesmo. Eu amo tanto servir a Deus. Mas existe uma convicção, uma consciência que eu tenho: ainda não é o cumprimento total da promessa, é vislumbre. Agora, se eu amo tanto aquele senhor e ele é tão bom para mim, e ainda é o vislumbre da promessa, eu tenho motivos para permanecer na palavra, porque eu estou mesmo interessada no cumprimento integral dessa promessa. O que Deus já fez na tua vida até hoje é bom? Ah, é bom? Abana a cabeça para mim, é bom? Deixa eu entender, é bom? O que Deus já fez para você é bom? Então imagine o que virá com a integralidade do cumprimento, ah, meu Deus, da promessa. Deus disse a Abraão: vem para fora, olha para o céu, experimenta, tenta só contar. Só tenta contar. Não tente contar quando já tem alguma coisa. Aprenda a contar mesmo quando não tem nada. Contar quando tem uma evidência é maravilhoso. Mas o Senhor está a chamar uma geração que conta mesmo quando não tem nada. Contar quando tem uma evidência é experiência, é garantia. Contar quando não tem nada é fé. E a Bíblia diz que nós nos movemos pela fé e não pelo que vemos. Oh, meu querido, eu quero terminar essa ministração dizendo que os campos estão verdes. É tempo de uma colheita acima
da nossa capacidade. É tempo de nos prepararmos para uma colheita que só os braços de Deus poderá acolher, poderá pegar, poderá segurar. De tão pequenos que são os nossos, mas de tão grande que é essa promessa. Deus está nos levantar. Deus está nos levantar para esse tempo. Porque o cumprimento integral da promessa não tem a ver com as coisas, mas com a eternidade. A promessa irá se cumprir integralmente quando eu tiver uma coroa sobre a minha cabeça e junto com os anjos estiver diante dele, dizendo: Santo, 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 Santo é o Senhor dos exércitos. Quando dizermos então como valeu a pena enxergarmos bispo, bispo, pessoas de todas as línguas, de todas as nações, e eu te garanto que os africanos serão os mais barulhentos, mas a melhor comida também estará na ala dos brasileiros. Agora eu também vou te garantir, vai ser extraordinário. Começar a olhar todo mundo e dizer: que povo é aquele? Mas quem são? Meu Deus, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ah, meu Deus. Poder ter um corpo transformado, que não mais sente dor. Estou aqui para te dizer: não viva como se você fosse daqui. Isso aqui não é casa, isso aqui é caminho para a vivência integral da promessa. O cumprimento da nossa promessa é o céu. O cumprimento da nossa promessa é o céu. O cumprimento da nossa promessa é o céu. Isso aqui é passagem. Isso aqui é passagem. E antes que eu ore por você, se você tivesse que escrever, feche os teus olhos um pouquinho. Se você tivesse que escrever a carta do seu testamento hoje, o seu testamento hoje, o que você escreveria nessa carta? O que você deixaria escrito no teu testamento agora? Continue com os olhos fechados. Como seria o seu testamento? Como seria esse testamento? Como seria esse testamento? O que você deixaria? Se você é filho para os teus pais, se você é pai para os teus filhos, se você é mãe para os teus filhos, o legado que você deixaria? O que você escreveria nesse testamento? Se você está com dificuldade de imaginar esse testamento, você não está preparado para viver o cumprimento integral da promessa que Deus fez. Porque Ele disse: eu vou para o meu Pai, mas eu não vos deixo órfãos. Eu deixo-vos o Espírito Santo. E eu vou preparar-vos lugar, para que aonde eu estou, vocês estejam também. Então, enquanto você vai abrindo os olhos, pensa que tudo o que você deseja para hoje, a tua vitória, a tua conquista, a tua promoção, a tua alegria, o teu casamento, a restauração disso ou daquilo, ou você ter mais constância, ou ter mais isso e aquilo, ainda é só o vislumbre. Que hoje você saia daqui ciente de começar a desejar o céu, ciente de começar a imaginar quando o céu for a integralidade de todas as porções que o Senhor tem preparado para a sua vida. Que você se mova pelo céu e não por uma vitória amanhã. Vitória é vislumbre, vitória é caminho, vitória é parte. É por isso que hoje queremos uma vitória e amanhã queremos outra. Não somos, não nos sacia, não é suficiente para nós. Queremos sempre mais. Mas quando você receber o céu, então cessará a sua fome. Porque essa é a maior fome que nós temos, do céu.
Se nessa noite tiver um homem ou uma mulher que talvez ainda não recebeu Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador, Eu gostaria de orar. Se você quer aceitar a Jesus, ou talvez você nos acompanhe online, nos acompanhe ao vivo, se você quer renovar a sua aliança com Cristo, eu gostaria que você corresse para cá rapidamente, porque eu quero orar pela sua vida. E isso é sempre uma proposta imperdível. Então eu não vou mais te chamar. Esse convite já foi feito e eu quero te ver aqui segurar a sua mão, porque eu quero orar com você. Renovar a tua aliança com Cristo é maravilhoso, porque assim que você se prepara para a integralidade do cumprimento da promessa. Se você tem andado fraco, tem andado fraca, tem andado cansado, tem andado cansada, deixe-me orar por você, para que o Espírito Santo possa ativá-lo enquanto você marcha rumo ao cumprimento integral da promessa. Aquilo que Deus fez, sim, essa é a frase clássica. Aquilo que Deus te prometeu vai se cumprir, com certeza. Deus já falou, agarra a palavra, proteja a promessa e espere, porque o último estágio é o cumprimento da promessa. E eu já disse e repito, quando ela se cumprir, você voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. A promessa para o teu casamento vai se cumprir. A promessa para a tua família vai se cumprir. A promessa para o teu ministério vai se cumprir. A promessa para a tua empresa, para o teu trabalho, para o teu negócio, para os teus estudos vai se cumprir. A promessa para os sonhos de Deus na tua vida vai se cumprir. Isso é exato. Isso é absoluto. Guarda essa palavra. Proteja a tua promessa. Corre em direção a ela. Tem alguém? Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Espírito Santo, eu gostaria que você se colocasse em pé, por favor. Pegue a mão de uma pessoa que está perto de você aí. Pegue a mão de uma pessoa que está perto de você aí. De preferência alguém que você não conhece. De preferência alguém que você não conhece o nome. De preferência alguém com quem você nunca conversou. Pegue a mão de uma pessoa, uma única pessoa. Segure as duas mãos dela. Olhe nos olhos dela. Segure a mão dessa pessoa, segure a mão dessa pessoa. Diga claramente para ela. Se Deus te prometeu, Ele vai cumprir. Se você não conhece o nome dela, pergunte o nome dela. Pergunte para ela qual é a promessa que Deus te fez. Se te perguntaram, sussurra no ouvido dessa pessoa que te perguntou. Sussurra no ouvido dessa pessoa que está com você, qual é a promessa que Deus te fez? Vamos ativar promessas aqui nessa noite. Vamos reativar promessas aqui nessa noite. Tem pessoas que entraram aqui, se perderam da palavra e desacreditaram na promessa. Vamos orar e ativar promessas. Se a pessoa que você já perguntou te falou, segure a mão dela e agora ore por ela. E se ela já te falou o nome dela, chame-a pelo nome. Faça uma oração inteligente. Vamos inundar essa sala com orações. Orações ativando promessas. Orações ativando promessas. Faça uma oração que vai ativar a promessa. Ore com fúria.